Cadê, garoto? Cadê? Porra, menino! Ei, garota! Que é isso aí, velho? Calma aí, calma aí. Segura ela aí pra eu pegar. Aqui, ó. Vamos ver que ela desenterrou aqui. Puta que pariu. Nossa, tem droga pra caralho. Maconha. Puta, olha aqui, velho. Aqui deve ser os tijolos. Acertamos. Aí, ó. Acertamos a mão. 5 tijolos de maconha. Muito bom, garota. Bom, hein, menino? Aê!